aí, galera, tudo certo? TJ na área. E hoje, galera, estamos aqui pra trazer uma série nova, mano. Não é tão nova assim, porque é tipo um conto de terror. Mas a gente vai pegar um pouco das referências de Sobrenatural, mano. Quem já assistiu Sobrenatural sabe, beleza? A gente montou esses personagens aqui, que tá bem parecido, beleza? Com o Sam e com o Jim, beleza? Daí colocamos o carro deles ali, ó. É o carro mesmo da série, galera. É um Impala aí, boladão da série. Então a gente vai fazer, mano, alguns contos, beleza? Não vai ser seguido certinho com a série, beleza? Não vai ser seguido certinho com a série. Vão ter episódios diferenciados, beleza? E também vai ter episódios que parecem com a série, beleza? Então, já pra deixar avisado. Então, o nome da série, como vocês podem ver, é Sobrenatural. Então, galera, deixa o like se você gosta desse tipo de vídeo assim, mano, de terror, essas coisas assim. Deixa o like, se inscreva aqui no canal e compartilhe pra um amigo pra dar aquela fortalecida, beleza? Conto com todos vocês aí, é nóis e bora pro vídeo. Caramba, velho, na moral, o que aconteceu? Tem mais de anos que eu não vejo meu irmão, velho, e agora ele me ligou desesperado. Opa! Sam? Sam? Vem cá! Vem cá, não é assim não, rapaz. Olha como é que você fala comigo, hein? Meu, hein? Deixa eu subir aqui, velho, pra falar com ele, pra ver o que aconteceu, mano. Opa, mano, e aí? Ih, mano, quanto tempo, dude? Quanto tempo, beleza, velho? O que que aconteceu aí, velho? Que você me ligou, mano, desesperado depois de tantos anos? Velho, infelizmente, sabe minha namorada? Aham. O mesmo demônio que matou a mamãe, matou ela, velho. Tá de sacanagem. Tá falando sério? Juro por tudo, mano. Tô desesperado aqui. Envolveu, velho, fogo? Envolveu fogo essas paradas, envolveu assim? Envolveu tudo, mano. Envolveu tudo que aconteceu aquela vez lá. Caramba. Parece que a gente não vai fugir disso nunca, hein? Parece que isso aí tá na nossa vida. Parece que isso aí é uma herança, entendeu? Parece que tá perseguindo nós, né, mano? Desde quando o papai morreu por causa disso, parece que isso aí ficou pra nós e a gente agora vai ter que resolver isso daí, entendeu? E pra outras pessoas não perder a namorada, pra outras pessoas não perder mãe, perder pai, perder filho, a gente tem que tentar deter todos esses demônios aí. Todos, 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 mano. É. Então é o seguinte, eu sei que você não queria isso, eu sei que você queria terminar sua faculdade, queria seguir outro rumo na sua vida. Só que a gente tem que voltar como nos velhos tempos, entendeu? A gente tem que pegar a estrada aí. Eu não quero não, né? Pois é, a gente tem que pegar a estrada aí e começar a deter esses demônios. Vai comigo ou não vai? Eu vou, né? Fazer o quê? Então vambora então, que tem muita coisa pela frente ainda, mano. Vamos. Ô Sam, olha aí tudo certinho. Oi. Aí, mano. O que que tem aí, beleza, pra gente usar? Eu vou ali falar com o xerife ali, porque com certeza tem alguma coisa aí pra gente aí, porque ele me passou o rádio, entendeu? Aham. Uh-huh. Então, dá uma olhadinha aí nos equipamentos aí que eu já volto. Vou tá arrumando aqui então. Beleza. É, Steve, como eu tô dizendo. Opa! Você... Opa! Tudo bom, isso, xerife? Quanto tempo, hein? Quanto tempo? Quanto tempo? E aí, você me passou o rádio aí, tá acontecendo alguma coisa passei, aí? Passei sim, tá acontecendo. Tá acontecendo uns assassinatos, ficou sabendo? Não, não tô acompanhando muito não, entendeu? Por essa região aqui não, você sabe que eu viajo muito e você sabe meu tipo de trabalho, né? Então... Sei como é que é. Então por aqui eu não tô sabendo muito do que tá acontecendo não, mas o senhor pode me dizer? Então, olha só, tá acontecendo uns assassinatos, tem muitos suspeitos, entendeu? Muitos suspeitos. É... E todos têm algo em comum, sabe? Isso que me deixa mais... Não, esse aí, esse é o principal. Isso é o principal pra poder a gente descobrir o que que tá acontecendo. O que que eles têm de em comum de um caso pro outro? Todos eles, sem exceção, são casados. Então, as vítimas são todos homens? Isso, exatamente. Todos, absolutamente todos? Absolutamente todos. Até agora constado, né? E casados. E também, né? É, e sempre no mesmo local acontecem as mortes. Entendi. Então agora ficou um pouco mais fácil. Parece que é meio que eles estão indo pra rota de casa, pra alguma rota. E desvia do destino. Exatamente. O assassino induz ele aí pra aquele local, entendeu? Pra poder cometer o ato lá. Entendeu? Entendi. É, mas...
pelo que eu sei, pelo que eu conheço dos livros e tal, isso aí não é um assassino, não. Isso aí é uma assassina, entendeu? Assassina? Mas foi bom você me falar. Anota no papelzinho, fazendo favor, o endereço de onde que essas caronas acontecem, mais ou menos. Que eu vou... Que eu vou estar indo lá. Vou estar tentando resolver esse assunto aí, entendeu? Mas só que lembra, esses casos assim, sobrenatural, a gente fica só entre a gente, beleza? Isso aí não pode ir pra lugar nenhum. Porque senão, você sabe, né? Eu acabo sendo preso, essas coisas assim. Tranquilo. Então, beleza, então. Aí você anota o endereço aí, onde tá sendo essas caronas suspeitas. Tá, e pede pro seu recruta ali me entregar ali fora ali, beleza? Que eu vou ali terminar de ver os equipamentos. Valeu, xerife. Valeu. E assim, terminou? Terminei, mano. Pode fechar. Pode ficar à vontade aí. Caraca, mano, tem muita coisa aí. Eu achei, fia. Opa! Bom? Já. Tranquilo aqui, ó. Daqui. Aí, valeu. Tá na mão aí dele, certinho? Obrigado aí, hein? Tranquilo, obrigado a vocês, hein? Falou. Aí, Sam. Já temos um caso já, hein? E aí, mãe, o que tá acontecendo aí? Com certeza. Eu sei o que é. Eu já faço ideia o que seja, entendeu? Ele acabou de me passar um endereço onde tá acontecendo isso tudo e... E, tipo, todos os caras que estão sendo assassinados aqui na cidade são homens e casados. Homens e casados. Então... Eu já faço ideia de quem tá fazendo isso, entendeu? É uma mulher. É uma maldição muito antiga mesmo. Dessa menina aí que foi traída. Ela foi traída muito tempo atrás. E agora todos os homens casados que ela vê que é infiel, que ela tem certeza, que ela vê que é infiel, ela dá em cima, entendeu? Ela pede carona, dá em cima. E se o cara for infiel, o cara casado no caso, ela leva pra um tal lugar que eu não faço ideia e mata, entendeu? Mais uma pergunta, você sabe como ela, mano? O nome eu não sei. Não, mas... como vamos deter ela, eu falei. Como vamos deter? Eu vou fingir que eu vou passar por lá, no endereço que ele me passou. Se ela estiver na rua lá, eu vou dar carona pra ela, entendeu? Sim. E vou fingir que sou casado, que ela vai me perguntar com certeza. Vou fingir que sou casado e vou responder que eu sou. Aí com certeza ela vai querer me matar, né? Mas só que a gente vai conseguir pegar ela antes e ainda... resgatar todos os corpos lá, entendeu? Mas e você tem uma aliança aí ou você quer me emprestar? Eu tenho no bolso aqui. E tipo assim, deixa eu te falar. Só que você vai ter que ficar atento, entendeu? Eu vou te passar o rádio, sim. Você pode ir até com a polícia, a gente faz todo um esquema que a gente vai junto, beleza? Vai ser com esses policiais aqui? Exatamente. Vambora, que a gente tem que resolver isso aí hoje ainda, mano. Ó, esse aqui é o local do endereço, entendeu? Depois dessa ponte aqui, ó, dessa pontezinha aqui. E tipo assim, como eu disse, né? Eu já tô aqui. Aí, ô Sam, você colocou as balas de prata aqui dentro? Tá tudo certo, mano. Você sabe, se não tiver bala de prata, não tem como matar demônio, hein, velho. Não quer levar um alho, não? Que alho? Você tá zoando meu trabalho, xerife? Não, mano. Não. Tá zoando meu trabalho, xerife? Ó, o negócio é o seguinte. Todas as balas de prata tá aqui no tambor, né? Sim, tá tudo certinho. Beleza, deixa eu guardar a arma aqui. Ó, é o seguinte, o local é logo ali. Se ela tiver ali, eu vou oferecer a carona, entendeu? Certo. E depois disso vocês me seguem. Mas não acende o farol e nem a sirene, beleza? Beleza. Tudo bem. Fica tranquilo. Tô indo lá. Caramba, velho, que boa medo. Boa sorte. É. Vamos lá, vamos ver. Tomara que ela esteja ali, a gente tem que acabar com esse demônio que tá matando todo mundo. Opa, aqui, ó. Opa! Oi? Tudo bem? Oi, tudo bem, moço? Tudo bem, quer uma carona aí pra sua casa, pra onde? Ah, eu aceito. Tá descalço aí? O que que tá acontecendo aí? Ah, é que eu tropecei e acabei arrebentando. Entendi. Você vai pra onde? Ah, agora eu vou pra sua casa, né? Já que você tá pedindo carona, eu acho que nada mais justo que eu dormir lá, certo? Mas você é solteiro ou é casado? Sou casado, mas isso aí pode ficar só entre a gente, né?
E aí? E aí? Foi quem que deu esse tiro aí, ô Sam? Foi eu. Foi você? Caramba. Então com certeza ela tá viva, porque a sua bala não é de prata. Com certeza ela deve tá viva. Olha! O quê? Olha. É ela ali? É. Vou pegar. Dale. Caramba, ela sumiu. Oxi. Caramba. Cuidado, que ela pode acertar qualquer um de nós aqui, hein? Qualquer um. Fico olhando pra todos os lados, Cuidado. Aqui, ó. Eita, que é isso? Caramba. Fique atento. Que é isso? Eita. Cuidado, mano. Não vira as costas pra ela. Cuidado. Não sei onde ela tá. Relaxa. Vamos achar. Vamos achar. Cadê você? Lá. Cadê você? Onde? Onde? Aí, do seu lado. Atrás de mim? Caramba, cadê ela, velho? Cadê ela? Eita, que é isso? Que é isso? Meu carro! Caraca, velho. Cadê essa mulher, velho? Eita! Peguei! Bala de prata, peguei! Essa aí já foi. Aí, ô Sen. Oi. O negócio é o seguinte. Agora ela. Vamos recolher o corpo que a gente tem que jogar dentro da cova. Jogar sal grosso e botar fogo pra nunca mais voltar. Beleza? Beleza. Aí, ó, xerife. Trabalho feito. Acho que esse crime não vai acontecer mais aqui nessa cidade. Beleza? Nossa, muito obrigado. Não sei como agradecer. Caraca. Não é por você que ia matar todos nós. Todos casados. Aí, ó. Só os infiéis, né? Só se você fosse infiel. Se você fosse infiel, com certeza você ia morrer também. Mas, é isso aí. Bom trabalho aí, xerife. Valeu aí pelo tiro. Pelo menos assustou ela. Quase que eu morri hoje. Vambora. Recolhe o corpo aí, Sam. Vamos levar. Embora sozinho? Não, a gente vai botar fogo. A gente vai enterrar e botar fogo, entendeu? Não. Posso ir embora sozinho não, rapaz. Tá maluco? Pode ficar tranquilo. A partir de agora, deixa com a gente, beleza? Ah, então tá bom. Valeu aí. Vambora. Bom trabalho. Vambora.